de parede. As coisas da pandemia. Pode jogar ali. Muito bem. Olha pra cá. Joga o beijo. Oi, pessoal! Hoje eu tô aqui pra mostrar três coisas da sobrevivência. Quais são as três coisas importantes da sobrevivência? Conta pra gente. O que, que a gente fez aí atrás? Abrigo. O que mais? Água, aqui tá água. Água. E o outro é qual? Fogo. Fogo, a gente vai fazer o fogo depois, né? Mostra pro pessoal o seu equipamento. O que, que é que você tem nessa bolsa aí? Quem fez essa bolsa pra você? Meu pai. É? E o que, que você leva dentro da bolsa? Pode colocar a garrafinha aí dentro. Pronto. É pra tirar mais fácil. Tá, agora mostra o que, que você tem aí dentro. A Mini. Coloca a Mini lá no abrigo. Aqui. Que é isso? É uma faquinha. É uma faquinha? Quem fez essa faquinha pra você? Meu pai, Juliano. A gente vai mostrar ela depois, né? Uhum. E o que mais que você tem aí? Um copo. Uma caneca. Uma caneca. E o que mais? E um garfo e faca. E um garfo? Não, uma colher e um garfo. Mostra pra gente essa faca sua. Olha só essa minha faca que o meu pai me deu. Nossa! Ela é toda bonita. É? Tira ela da banheira aí pra gente poder ver. Nossa! Deixa eu ver essa faca. Meu nome é Isabela. Tem seu nome nela? Cadê? Mostra pro pessoal aí. Vira pra cá. Vou mostrar o seu nome. O que, que tá escrito aí? Z A B E L L A. E o que que forma essa palavra? Isabela. Nossa, deixa eu ver então essa faca. Isabela. Olha só, que legal ela. Essa aqui foi feita para ela brincar. Ela não tem corte, não tem ponta, então não machuca, né? E quem que fez essa faca para você mesmo? Meu pai, Juliano! Deixa eu ver a bainha. Mostra a bainha pro pessoal. Tem o que na capa da bainha? Desenhado na capa. Uma borboletinha aqui. Ah. Três florzinhas aqui. Então vou mostrar direitinho aqui pro pessoal ver. Tira a mãozinha, peraí. Uma borboletinha aqui. Três florzinhas. Uma roxa com amarelo. Uma verde com amarelo. Mas tira a mão, senão ninguém vai ver não. Uma amarelo. A borboletinha. Olha que legal! E a sua faca fica aqui dentro? E a sua bolsa? Mostra pessoal a sua bolsa também. Olha só, meu pai Juliano também pintou. É mesmo? O que, que tem pintado aí nela? Tem o que aí do lado? Borboletinha e flores. Nossa! Também. E aqui em cima tem o que? Vamos ver aqui. Ó, tem o que mais aqui? Três flores. E essa bolsa o papai fez com o que? Uma calça jeans. Era a calça jeans dele, né?